When I come around, got the whole thing wobbing. Wobbing, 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 wobbing. When I come Let's go here. Impulso, deixa andar, deixa andar. Calma. Deixa free picks aí, weather picks aí. Bem. Tens impulso, não te esqueças. Tens bué match, não poupes match, tens bué match. Tens bué match, é na boa. Proteste, heal. Vira-te para o pessoal, que o áudio é uma merda. Cuidado, ele está à espera. Impulse, manda uma impulse. Ila. Tens 560 metros. 560, isso dá para muita coisa. Calma. Está teu. Calma, volta. É para trás de ti. Vai, é para aí. Começa a partir essa árvore. E a rampa dele. Oi, dinamite. Bem. Bem, putz. A jogar muito. Gajo em cima. Not bad.